Opa, beleza? Ó, esse aqui é o um corte da nossa live que tá acontecendo diariamente, então ativa o sininho do canal, se inscreve para não perder e para poder participar com a gente, beleza? Então, bom vídeo para você. Tá bem? Tá próximo, hein? Tá próximo. Desiste? Então, cara. Tá é, o Emerson Alves tinha mandado aqui, ó, super chat durante a coletiva. É, ponto é, Palmeiras voltou a jogar bem, descansem as cornetas e apoie. Vamos entrar... Nos mata-mata e depois desses últimos jogos. Estou muito confiante. É, é. E estavam falando né que o, o Palmeiras melhorou sem o Hendrick, né Tinha esse papo aí de que o Palmeiras não melhorou sem o Hendrick. Eu também estava concordando com essa ideia até que eu comecei a observar uma coisa, né? Não sei se o pessoal também observou isso aí, a rapaziada. E você também. Eu acredito que o Hendrick estava ocupando exatamente a posição que o Veiga gostava. É o que me parece, né? que ele joga, o, o Veiga, ele costuma jogar um pouco ali atrás do centroavante, né, no caso do Rony ou do Flaco, é, gosta de jogar ali do atrás do centroavante e um pouco mais pela direita, onde ele traz para dentro e ele costuma bater pro gol. E o Veiga, ele voltou pra posição dele. Ele fez, começou a fazer gol desse jeito, né, justamente foi o que trouxe ele de volta, né. Tudo bem, não era só a sua posição, eu acho que o Veiga tava de fato sem arranque, sem força, tava perdendo, errando passe de 3 metros, né, então, eu penso que também isso foi preponderante para ele voltar, óbvio, né? Tem a parte dele ali que é controlável dele, e tem a coisa da posição, que eu acho que também fez diferença, não? Sim, faz todo sentido, né? Até, porque, até aquele mapa de calor que tava viralizando antes dele, né? Aquele, na meia direita ali, que era a parte preferida dele, né? No, especialmente uhum. em 2022, que foi em 22, 23. Agora, uhum. só para Que a gente tava falando antes da coletiva, para a gente não passar batido, que era o elenco aí com os reforços, né? E obviamente considerando ninguém saindo aqui, né? Isso, isso aqui é... eu o diálogo diálogo de gentleman mas aqui no, no chat é muito bom, ó. O cara falando: "Rony foi o melhor em campo, alguém compra ele, por favor". Aí o cara comentou assim embaixo: "Compra sua mãe". Aí o cara falou: ou oh. Aí o cara falou: ou oh, a mãe não, né?" <laughs> tipo assim, ó, temos limites na troca de ofensas. Calma aqui. aí, bicho. Ela <laughs> Calma aí, né? Tem uma diplomacia aqui para se xingar, né? Por favor. Vou ver. A mãe apelou. <laughs> temos em linha. Mas, cara, uma, co uma coisa também. Não é que me incomodou, né, cara? Mas é um negócio aqui que eu fiquei ressabiado, né? Que a galera falou do Flaco, né? A galera falou, do flaco. ah, a galera fala do Rony, mas quando o Flaco entra, o time cai de intensidade. Uma coisa é fato, né? Quando o Rony tá em campo, o Rony também tem o que o, o Palmeiras tem de melhor, né? O Rony tem Veiga, o Rony tem Estevão, tem Zé Rafael, tem Aníbal do lado dele. Quando o Flaco entra no jogo, cara, aí vem quatro laterais e vem o John John, saca? O John John que não jogava faz quatro meses. Aí óbvio que a intensidade do time vai cair, né? Óbvio que a. Que a Construção do time vai ter vai cair. Mas alguém notou isso também? Foi o que eu reparei, né? Que quando o, o Flaco entra, ele acaba pegando outro time e, porventura, o, o, a produção do Palmeiras acaba caindo também, né? É, então, basicamente, quase como agora tem cinco alterações, ele está quase que o time todo reserva aí, né? E uhum. é mexido. E o elenco aí, ó, com os, os reforços, né? E pensando em contratações que podem acontecer ainda. Que ficou Everton, Lomba e o Matheus, né? De goleiro lateral uhum. direito para lateral direito e esquerda para o amor do Abel. Agora tem três opções de cada Bruno lado. Ram Bruno Ramos, é Bruno Ramos ali na esquerda. <laughs> se ninguém sair, <sabe, risos> tem três opções para cada lado: é o Mike, Rocha e o Real, Piqueireso, e Gomes e Naves, né? Murilo e Michel. Se bem que parece que tem gente interessada no Michel, né? Mas enfim, por enquanto. Vai, é? É, então é, embaçado. E uma que a gente falou, né? Uma possível contratação de zagueiro e de volante ah, tem que vir um canhotinho, né? O zagueirinho canhotinho precisa vir, né? É. Precisa vir o, o, o Nico Valentini lá ou o Bruno Mendes mesmo. Também tô aceitando. Se vier o Bruno Mendes, não acho ruim, não. pô Para compor, compor elenco é bom, sim. E o de volante aí, é Aníbal e Fabinho Zé Rafael uhum. Rios e Gabriel Menino, né? O Gabriel Menino também tem a opção de fazer mais posições, como a gente viu hoje. Felipe Anderson Estevão, Rafael Veiga, Maurício, e John John, <laughs> Dudu, o Bruno Rodrigues está lesionado, né? Não deve voltar essa temporada aqui indo, Lázaro e o Romulo, e Rony e Flaco Lopes e aqui, uma né, possível contratação de centroavante aí que a gente ainda está na espera. Então, uhum. eu acho que de fato no papel hoje é o elenco Cabel mais tem opções aí desde que ele chegou. É, mas é, lembrando aqui, né, cara, lembrando que. Como essa fase do Palmeiras mudou, né? Curiosamente, cara, por incrível que pareça, pós saída do Hendrick, ó. No jogo de hoje, o Palmeiras finalizou. Ó, não, no jogo de hoje, né? Pegar o total aí. O Palmeiras finalizou 97 vezes nos últimos quatro jogos. 97 vezes. Dá uma média aí de, pô, mais de 20, 20 chutes no gol, né? Se você colocar aí. E criou 15 grandes chances, fez 10 gols. E desarmou 83 vezes. Tudo bem, né? Depende de como você quer enxergar isso aqui. Você pode enxergar é, o time com uma produção alta ou o time é, observando que falte eficiência, né? É outro time. Isso é um fato. É um outro time. É outra postura em relação ao início do campeonato, cara. Não tem como. E isso, curiosamente, culmina na, na, na saída do Hendrick, né? Acaba na hum. saída do Hendrick, né? E, e volta aí com o time na, nas outras peças, né? Na, na... Na boa fase do Veiga também. É, e só para complementar que, o, que o, o Abel falou do Dudu. Ele tinha falado antes do jogo aí. Ah, se vocês se colocarem no lugar dele, imaginarem que ele não dormiu duas, três noites, ele não está seguramente na sua melhor forma física, mas eu gostaria de dizer, e fica já aqui para quem quiser me ouvir, cada vez que vocês perguntarem individualmente de jogador, eu não vou responder, disse ele respondendo sobre um jogador. <laughs> <risos> <risos> o é foda. E se, é. se contradiz pra caralho, e tem hora também, né? pelo <laughs> amor de Deus. Mas aí ele mesmo afirmou que o retorno do Dudu tá, tá próximo, né? Ali, pelo menos a coletiva, né? Aí é tomar um pouquinho de chá de banco e depois aparece por aí, sim, cara. Sim, é isso, então. É isso. Então, ó, quem não pôde acompanhar, se bem que, pô. Meia-noite e meia, acho que a galera já foi dormir, né? De qualquer forma, Sim. vai ter os cortes aí da live, da coletiva também. Perguntaram aí sobre a reação dos rivais. Como a gente tava fazendo a live, eu não fiz ainda. Mas provavelmente amanhã de manhã já tá disponível aí. Já já vi aqui com o, Gão, o Marcão, os caras tava comentando, o Louco São Paulino. A gente vai, vai aproveitar, vai pegar aí. Amanhã cedo tá no ar, beleza? É isso então. Cara, é bizarro como o pessoal vem buscar a reação dos <laughs> caras, né? Fico impressionado. <laughs> vem buscar mesmo. Legal. Mas logo logo tá aí, rapaziada. Dá uma moral aí também que não é inscrito no canal. Se você caiu aqui, você não é inscrito, tá? Tem o nosso clube de membros aí, você tem destaque nos comentários, você concorre a uma camisa por mês e você vê a nossa o nosso rostinho bonito todo dia, né? Todo dia tem vídeo aí, pelo amor de Deus. Diariamente vídeos Enfim, e lives ao vivo. Tu fica ligado e a gente vai procurando aí colocando cada vez mais vantagens para membros. Perfeito, é rapaziada. É ah, os caras estão tá brifando aqui, ó. react e vai deixa pra amanhã. Quero assistir quando acordar. Os caras já, <laughs> já arruma o cronograma já. É isso. Falou, rapaziada. Boa noite. É nóis. Curtiu? Então deixa sua inscrição no canal, seu comentário, seu like. É muito importante. Ajuda demais. Clica aqui também e seja membro pra você poder participar de sorteios de camisas, de produtos oficiais e também poder interagir com a gente. Beleza? Tamo junto.